tradição de nós ocidentais mais conhecida, acolhida pelas religiões que se constituíram à volta dos avatares e nos trazem o ensinamento, a luz e as mensagens que disponibilizam como modelos vivos para o nosso despertar. E esses avatares, Moisés, Moshe e Jesus. Tradição que, acolhida pelas religiões que se constituíram em torno das mensagens desses dois avatares, nos fala de um momento dramático, no sentido de assinalar a divisão de tempo e espaço, memória e conhecimento para toda uma multidão de criaturas que habitam esse pequeno planeta. Temos o registro da Torá, aquilo que para os cristãos é conhecido no Antigo Testamento, no livro do Êxodo. Para a tradição judaica, como o livro de Shemot, os nomes Moshe, Moisés, que tiveram a sua criação no Egito até 40 anos, e se exilaram no deserto após um evento em que ele, que fora criado como filho adotivo do próprio faraó, tiveram conhecimentos repassados por sábios da civilização respeitável que se configurara em redor do Rio Nilo. Naquele momento era um pastor que pastoreava. Quando olharam o Monte Sinaí, viu ali brilhar no topo do monte uma luz e sobe. Ao ver uma sarça, uma árvore cheia de espinhos, consumida por um fogo, por uma luz, natureza diversa, da luz conhecida, que não a consumia, com medo se aproxima, podendo chamar seu nome. Ao chegar, ouve: eu sou o que sou. Uma frase poderosa, codificada, como a tradição espiritual nos revela ser todo o conhecimento trazido do mais alto para nós ao longo das eras. Moisés é levado a retirar seu povo. Na peregrinação que se inicia no deserto, retorna ao Sinaí. E do Sinaí, ele recebe aquilo que ficou na tradição, com os 10 mandamentos e os 10 mandamentos. Tem se repetido incessantemente que nenhuma escritura deve ser lida apenas pela letra, pela sua roupagem, pelo seu desenho histórico, mas unicamente pelos significados que é o olho buscador, é o olho humilde, é o olho que busca o conhecimento pela verdade. Se radica no infinito, os significados vão se sucedendo uns aos outros, nos mostrando que a roupagem apenas encobre
corpo e mais profundamente do que ele a alma. E assim se dá com os 10 pronunciamentos, com os 10 mandamentos. Se os olharmos com olhos mais atentos, essa visão vídeo, vamos perceber que o Eterno, aquele que diz eu sou, que sou, erguê, axé, erguê, por 3 vezes, diz a Moisés, além dessa frase, eu sou Deus, que Deus faz. Continua. Colocarás outros diante de mim. Segue ainda. Não farás imagens, ídolos, pedra, de barro ou de qualquer outra substância, pois não me representam. E prossegue, e não te prostrarás perante eles. Três vezes, um código profundo assinala o sagrado e o eterno. Um livro que não por acaso tem o seu nome, a denominação hebraica, que no Ocidente foi traduzida por Êxodo, ou a saída do povo do Egito, em hebraico, o nome de Shemot, Deus. Não por acaso, porque ali, nesses 3 primeiros momentos em que o sagrado se revela a uma criatura humana, apresenta de súbito um paradoxo. Eu sou um. Eu sou o que sou. Sujeito sem predicados. Por ser impossível predicar o que é infinito. Mas ao mesmo tempo diz, eu sou meu Deus. E se fizerdes comigo uma união inteira e por inteiro, te abençoarei por 1000 gerações. Do contrário, se deixares levar por outros deuses, se fizeres imagens de mim e ante elas se prostrares, te prostrares, haverá pena por gerações de pai para filho. Mas o amor e a misericórdia duram 1000 gerações, levanto o castigo muito menos. Toda essa história é código, sabedoria oculta, mas que foi deixada impressa com modelos como Moisés e depois com a vinda de Yeshua Bar Yosef, Jesus de Nazaré, foi completada como uma sinfonia de origem cósmica que até hoje aí está à nossa disposição, para que possamos entender, conhecer os seus meandros e ao fazermos assim, nos foi dito da palavra inesquecível do Mestre de Nazaré, conhecereis a verdade. E assim é o Pai,
aquele que conhece ao Pai, conhece a si mesmo e a mim, na verdade. Será um cântico de liberdade, ela nos libertará. Estamos em momentos cruciais da civilização, onde somos chamados a decidir se continuamos a idolatrar imagens feitas por nossas próprias mãos, ou se nos decidimos a conhecer aquele que não tem predicado e diz apenas: eu sou, eu sou. Mas que essa é a grande verdade e a grande boa nova. Mas que vive dentro de cada um de nós. Descobrindo significa viver. Viver significa fazer luz. Fazer luz significa iluminar. A decisão está posta na nossa frente. Ou continuaremos fazendo as imagens, prostrando-nos ante esses ídolos, sofrendo por gerações, ou receberemos a bênção, que significa penetrar e viver a natureza de Deus. Amar. Pois o Deus que insistimos em denominar, ainda que ele tenha nomes, pois nenhum nome é capaz de definir aquilo que é infinito, ainda que ele tenha nomes, ele vive dentro de nós, e é dentro do santuário de nós mesmos. Só ali poderemos descobri-lo e realizá-lo, fazendo viver através de nós, porque enquanto estamos mortos, ele não pode ser manifestado. Enquanto insistimos em construir ídolos mortos, só a morte e as sucessivas mortes ditarão o nosso caminho. Mas o que queremos não é isso. Queremos viver. Apenas isso. Com a simplicidade que transborda a mensagem de todos aqueles que baixaram das alturas, vieram a esse mundo lançar sementes, abrir portas, acender luzes. Isso é paz. Como disse o Cristo, bem-aventurados os pacificadores, é deles, né?
mais um ponto que faz uma busca, mais um caminho dos outros. E hoje não sei se é que você tem uma nota ali. Aviso? Nada? Não, se não quer avisar agora, já dizer que eu. A primeira rampa, na verdade, é que eu coloquei lá. É, e lembrar que o nosso encontro de mente está chegando. Eu reputo esse encontro de mente como algo repetido, porque até o contrário do que eu faço normalmente. Né? Não é quem conhece aqui a casa há muitos anos, já sabe que a gente não tem, a gente não tem o hábito de ficar falando de mentes. Mas esse ano tem muita intensidade, os nossos amigos são antes de que nós proponhamos. Né? A presença de vocês, porque nesse retiro de mentes nós vamos espelhar um movimento mundial. Existe, eu não vejo uma noite que o pessoal da internet está sendo todo dia celular ali, e vocês não estão vendo ali. Idiota. Há um movimento mundial no planeta, caráter mundial, que não é de hoje. Ele se espalha de uma forma que talvez a visão espiritual que mais nos fale a favor como explicação para o que está ocorrendo seja o taoísmo. De maneira sutil, como a água que corre e que vai desfazendo a pedra, abrindo caminhos. Esse movimento já desde o século XIX se intensifica, e agora com muito mais intensidade ainda, nos fala de uma passagem de idade. O planeta passará uma outra idade. Nós já estamos em meio a essa transição. Num momento único, quando a civilização, se nós pudermos dominá-la, ela começou no Ocidente, mais intensamente depois da Renascença, mas ela vai muito longe, se liga a outras, centros e linhas de civilização. Esse movimento, por baixo da linha d'água, vai ganhando cada vez mais intensidade. Nós vamos ser todos chamados. Podemos vir a responder aonde queremos estar. Eu não digo isso em termos materiais, eu digo isso em termos de consciência espiritual. Nenhuma referência a estados materiais, porque na verdade o que nós temos falado aqui repetidamente, hoje vou repetir, é que o nosso tema é Deus, esse desconhecido. Temos repetido intensamente a grande questão, o grande enigma. A ser resolvido, e a solução é fácil, é entendermos efetivamente o que somos, aonde estamos e para onde queremos ir. Vamos tentar fazer isso hoje, porque quando nós nos referimos a Deus, a essa palavra, talvez seja algo, um conceito mais confuso. E para todas as civilizações, inclusive para a nossa civilização ocidental, nos dias de hoje. Nós usamos, abaixo aí, né? Pausa. Ok, terminou? Está melhor aí? Nós usamos essa palavra, nós usamos esse conceito. Temos feito isso ao longo dos séculos. Chegou o momento de olharmos de frente para nós mesmos, por isso para o universo como ele se apresenta agora para nós. Já se pode fazer isso. Hoje nós não estamos, pelo menos não devíamos estar,
isolados em termos de consciência do que ocorre à nossa volta no sentido do universo. Vemos hoje na internet, como exemplo, os vídeos do YouTube, já passei até alguns aqui, que mostram a pequenez da nossa vida humana sobre a Terra em relação ao que ocorre no universo. O tamanho do planeta em relação aos planetas do seu sistema, o tamanho da estrela do sistema em relação a outras estrelas vizinhas. O nosso Sol, por exemplo, a estrela Sirius, é uma estrela tão conhecida e tão importante para todas as civilizações que passou pelo planeta. Não sei exatamente a relação, mas seguramente mais de 20 vezes o tamanho do nosso planeta. Ele é uma estrela azul, uma estrela de maior intensidade, maior brilho. Mas Sirius não é nada. Nossa galáxia, muito maior do que ela, 400 bilhões de estrelas, também não é nada. E assim nós vamos. Isso para nós hoje já está disponível no toque de dedo no computador. Mas a pergunta é: o que isso influencia na nossa vida diária em relação ao propósito que cada um de nós imagina ou deixa de imaginar que exista para estarmos aqui? Essa pergunta é muito interessante porque, se cada um de nós fizer uma autocrítica, fizer um movimento para dentro, a gente vai perceber que isto não nos importa. E parece que realmente não deveria nos importar, porque estamos aqui montados num planeta, um planeta de 7 bilhões de pessoas encarnadas, e talvez o triplo de pessoas que vivam nos planos sutis, mas que têm uma relação imediata interagindo intensamente com o plano físico, muito mais do que nós possamos imaginar, é que temos problemas demais, pessoais, familiares, que não precisam, não precisa a nenhum de nós a preocupação surgir de estarmos no universo, de sermos componentes de algo muito maior. Esse é o grande erro. Esse erro é uma comparação muito, mas muito falha, mas que dá para nós sinais. O que está acontecendo agora tem um grau de semelhança. Semelhança não é igualdade. Nós vivemos um universo escalar. Isso está provado hoje cientificamente. O universo se reproduz em escalas. Do micro, micro ao macro, macro. Portanto, e ainda assim, nós não conseguimos perceber a importância desse fato nas corriqueiras coisas dos nossos dias, sejamos nós pessoalmente, volto a dizer, nós para conosco mesmo, nós para nossas famílias, nós para a nossa comunidade, para o nosso planeta. A comparação que se faz é a mesma quando um cientista Florença teve a coragem, à frente de cardeais da igreja, dizer que não era o universo que girava em torno da Terra, mas ao contrário, quase foi para a fogueira, porque o que ele dizia rompia as leis de Deus. Naquele mesmo momento, um mundo novo tinha sido descoberto e apresentado à civilização que acreditara que a Terra era plana e que o mundo se restringia à Europa e à Ásia Menor à sua volta e às costas africanas. Isso era o senso comum. E em cima disso se constituía uma civilização inteira. Enquanto a Índia vicejava afastada de tudo, ela só foi aparecer no século XVIII, no conceito mundial. A América pré-colombiana tinha civilizações avançadíssimas, cada vez mais sabemos disso. E quando foram apresentadas ao mundo, foram literalmente destruídas, em nome de Deus.
e a civilização deixou passar. Podia ter acontecido, em termos de integração, salto consciencial, foi deixar passar. Os custos vêm. O que poderia ser resolvido, imaginemos, que seres com consciência desperta que conhecem uma outra civilização, dando o exemplo das civilizações pré-colombianas da América, com integração, com aprendizado mútuo, com amor, foi feito com o sangue, com a guerra e com a destruição. O mundo caminha, porque foi feito em nome de Deus, naquele momento, por mais absurdo que pareça, não havia por parte de Deus uma desatenção, porque as coisas são complexas, mas os resultados são infalíveis. Se houvesse uma aproximação de uma forma pacífica, com aprendizado comum, com integração de civilizações, provavelmente hoje estaríamos num patamar muito maior. Mas a escolha foi ego puro, conquista, dor, sangue, destruição, morte, domínio, nos valendo. E agora eu vou voltar a uma coisa que, infelizmente, é o mote quase sempre de nós todos. Acreditemos ou não neguemos. Fazer em nome de Deus coisas que, na verdade, são em nome de Deus, que nós mesmos construímos imagens e formas. Um grande mestre chamado Jesus de Nazaré disse, porque a pergunta é, bom, que Deus é esse? Como ele existe? Como ele deixa acontecer coisas? Como ele faz assim ou faz assim? Que Deus é esse? E essa, pela nossa conversa, já passei muito quando ele fala, se você entender, estamos falando quando falamos de Deus, desse sumo assim. O grande mestre de Nazaré diz, no mundo é inevitável que venham escândalos. Da forma como o mundo se conduz, os escândalos devem se suceder, porque os homens o plantam, os plantam, os homens o escolhem. Outro grande mestre, Siddhartha Gautama, conhecido como um dos Budas, havia dito 380 anos desse mestre de Nazaré que a nossa consciência presa, encarcerada pelos desejos, disparava uma roda sansárica que fazia com que ora estivéssemos embaixo, ora estivéssemos acima. Porque, fatalmente, o Buda nada mais era do que um reformador do conhecimento védico, fatalmente poderíamos, sentiu por sentiu, o que houveramos contado. Mas todos esses mestres nos mostraram saídas. Saídas que a civilização, aos poucos, aos custos dessas batalhas e dessas dores, que não precisariam ocorrer, mas que ocorrem, vai avançando. Mas nós temos feito as escolhas. Isso não é culpa, nem causa, nem porquê, nem nome de um Deus. Principalmente porque tudo aquilo que nós, e aí eu quero dizer com muita clareza, de forma absolutamente generalizada, generalizada no sentido civilizatório, tudo aquilo que nós temos feito ao longo da caminhada histórica. Talvez, por isso, Moshe, um dos grandes mensageiros que passou por esse mundo,
no alto do Sinaí, tenha sido recomendado com muita clareza em algo que foi estabelecido em códigos que só são entendidos quando nós vamos tirando as cascas dos nossos olhos, tenha sido recomendado a entender que há uma unidade divina e recomendado conhecesse essa unidade, conhecer no sentido profundo da palavra. Para quê? E aí vem os dois pronunciamentos que fazem parte desse primeiro. Para que não se fizessem ídolos de barro, para que não se prostrasse ninguém aos pés desses ídolos. Muito bem. Partindo daí, vamos conversar um pouquinho sobre, portanto, se esse Deus que a gente chama de Deus, se ele existe. Há uns 3 anos atrás eu fiz um seminário aqui, num sábado, talvez alguns de vocês tenham estado, eles falavam sobre Deus. E tinha um nome até parecido, não sei se era Deus esse desconhecido, mas era um nome. E eu trouxe um livro de um cientista que foi moda, esse livro foi publicado por um cientista americano, que ele procura refutar a hipótese de Deus como criador do universo. E ele refuta com várias hipóteses, o livro, se não me engano, era Deus um mal desnecessário, como se, enfim, Deus não existe. E eu brinquei aqui, dizendo, olha só, ele refuta coisas em relação a Deus, e olhando para um lado mais profundo, eu concordo com ele, porque esse Deus aqui, como nós o denominamos, como nós o criamos, como nós o idolatramos, esse não existe. Nós, como civilização humana, temos feito o contrário daquilo que os pronunciamentos que foram dados a Moshe no alto do Sinai nos alertando. Temos feito o contrário daquilo que nos foi proposto e alertado pela divindade. Fizemos deuses de nós mesmos. O ego se constituiu como um falso ídolo, como um falso deus. Quando falo ego de uma maneira geral, incluindo a civilização inteira, cada um de nós. E temos pago, por isso, geração após geração, é o que está escrito nos pronunciamentos. A minha maldição irá acompanhar pais e filhos e avós, com uma referência muito clara, entretanto codificada, à lei da reencarnação, que é implacável quando nós deixamos de conhecer a divindade da sua natureza verdadeira. E para conhecer a divindade da sua natureza verdadeira, não podemos, de forma nenhuma, temos que estar alerta para não fazermos aquilo que o ego constrói, falsos ídolos, falsas imagens, denominando Deus. Esse Deus não existe. Mas é claro, é claro, o nosso orgulho vai de tal forma, de tal modo, é tão intenso, que ele oscila de acordo com as circunstâncias. Então o homem, quando começou a despertar, quando as civilizações começaram a se constituir, quando Moisés foi alertado, quando aparecem os avatares do mundo, o homem já construiu uma civilização, ou civilizações, quase todas elas baseadas nesta falsa ideia de que Deus é alguma coisa, ou um ser superior que criou um planeta, e que esse planeta, absolutamente dotado de privilégios absolutos, tinha criaturas que deveriam ser elas mesmas glorificadas como filhos desse divino, e únicos filhos desse divino. E assim construímos as nossas civilizações. Muito fácil, é só nós olharmos. Não precisa ir muito longe. A gente pode chegar pertinho, para trás, só um pouco. Quando surgiu a mensagem de que dois povos são Moshe e Jesus, foi nos passado um tesouro para que nós pudéssemos despertar e conhecer o divino e nos libertarmos. Os dois são povos de uma mesma unidade. E jamais deveria ter havido a separação que houve religiosamente. Mas por que ela acontece?
exatamente por causa do ego. Na verdade, quando Jesus aparece, depois de mais de 1000 anos da passagem de Moisés, 1400 quase, a estrutura em torno da mensagem de Moisés estava completamente cristalizada na forma de uma religião, em que se aproveitava aquilo que tinha sido passado pela Torá para que as pessoas todas, para que o povo inteiro tivesse que honrar a Deus através de uma casta sacerdotal. Aquele Deus que era apresentado ao povo naquele momento já não era mais Deus, já não existia mais. O Deus que passava pela voz do sacerdote, que passava pela imposição de leis duras que exigiam tudo e mais um pouco daqueles que procuravam cumpri-las, foi rechaçado de frente pelo próprio mestre. Toda a clareza chegava e dizia: vocês não falam de Deus. E nós todos sabemos que o mestre propôs uma solução antagônica, completamente antagônica àquela que havia sido apresentada desde sempre. Nos mostrou a solução do amor incondicional, do não julgamento, do perdão, como bases. E aí nós nos perguntamos, 2018 anos depois. Isso para nós continua sendo ficção. Continua sendo algo inaplicável à prática civilizatória. Amor para nós, perdão, não julgamento, significa algo que está posto à distância para uma tarefa ou um trabalho religioso que não é muito claro para nenhum de nós. Mas Jesus não veio trazer conceitos abstratos para serem aplicados em meditações ou em devaneios religiosos ou em buscas. E trazer conceitos concretos. Mas ok, naquele momento nós estávamos ali num mundinho fechado, em que as pessoas acreditavam que o mundo não ia muito além das suas fronteiras. O ego continua trabalhando. Forças são, enfim, entram em conflito. E aqueles que eram perseguidos, como foram os primeiros cristãos, se unem a forças políticas e elas vão constituir aquilo que nós chamamos de igreja cristã. Nós todos sabemos que muitos de nós aqui somos oriundos desses caminhos. O que é o que se chamou uma igreja cristã? Essa igreja, 1000 anos depois da passagem de Cristo, um pouco mais, quase 1000 anos, proclama a primeira cruzada. Por motivos absolutamente políticos. O Papa, de então, estava pressionado por um líder político que era, por intensas forças que começavam a surgir na Europa, que queriam destruir o seu poder, e faz um lançamento de uma cruzada apontando para fora, dizendo: os inimigos estão lá, são os muçulmanos que conquistaram Jerusalém, já haviam conquistado Jerusalém desde o ano 700, ou seja, mais de quase 300 anos, e esse é o nosso inimigo, que estão ali conspurcando o sepulcro de Deus. Vamos falar da palavra. E ele consegue arregimentar, depois de muitas tentativas, o primeiro movimento das cruzadas. E poucos sabem, porque poucos de nós estudamos e temos atenção na nossa própria história. Essa gente, e a gente não pode chamar isso de exército, na primeira cruzada, foi como uma horda, saindo do sul da França, chegando à Itália, e exterminando tudo que havia à sua passagem, matando principalmente os judeus,
povos ciganos, povos, e foi chegando até chegar a Jerusalém, aonde foi destruída por um exército muçulmano muito mais bem preparado. Isso só fez aumentar o desejo e a instigação para que outras cruzadas se sucedessem. Cai Jerusalém, se estabelece um reino cristão. O que nós temos ali, eu vou fazer agora uma pequena digressão, vou voltar um pouco atrás. Quando os muçulmanos tomam Jerusalém, ela pertencia ao Império Bizantino, que era o resquício do Império Romano. Uma estrutura já completamente degradada em relação ao sonho que formou o Império Romano no seu início. Havia um sonho. O Império Romano é uma república. A palavra república significa coisa pública, onde o ideal inicial era que tudo aquilo que fosse público ou do povo fosse beneficiado em função daqueles chamados os patrícios, que deveriam se curvar a algo que dominasse a ideia com um estado que crescesse em harmonia. Foi assim por um pouco tempo, muito rápido. Depois se estabelece um império romano. Esse império vai se degradar da forma do Império Bizantino e facilmente dominado pelos muçulmanos. Facilmente dominado. E, no primeiro momento, a civilização muçulmana, ao contrário do que muitos pensam, porque Muhammad, quando vem ao mundo, vem exatamente para tentar fazer com que o cristianismo, que estava já num ponto de degradação, normalmente nasce no ano 600, 500, não, 557, na era cristã. Vai morrer no ano 620. Eu vivo muito pouco. Aliás, estou falando errado. Ele viveu apenas 62 anos. Então, não é 557. Se a gente fizer a soma aí, vocês vão achar o ano. Mas morreu no ano 623 é a Égira, morre no ano 632. Não importa isso. O fato é que ele nasce quando se constitui o papado. O papado como uma estrutura política. O primeiro papa efetivamente político. Porque antes houve papas que foram santos, que foram espíritos de muita consciência espiritual, né, pelos beneditinos, mas quando ele vem ao mundo, ele vem num contexto para trazer uma ruptura com uma estrutura que estava ameaçando acontecer. A força de Roma se tornar uma força avassaladora, usando o nome da divindade. Maomé tem os seus problemas sérios, mas para poucos que não sabem, quando Maomé é expulso da sua cidade natal, Meca, ele vai se refugiar numa cidade que depois vem a ser conhecida como Medina, onde as tribos dominantes eram todas judaicas. E Maomé nunca teve problemas com o judaísmo dentro da sua vida, ao contrário, tinha conselheiro os judeus até o final. Aprendeu muito com os judeus, tanto que a religião islâmica é uma religião quase como se fosse uma cópia. Mas ele vem trazer, e o sufismo é o que nos faz a prova disso, uma tentativa que foi engolida por essas forças, pelas forças egoicas, pelas forças que não querem Deus, querem ídolos. Maomé foi, de uma certa forma, envolvido nisso, mas as civilizações islâmicas que se sucedem não tinham o caráter radical que nós vemos hoje dentro do islamismo. Muito pelo contrário. Nós vamos ver cidades como Bagdá, como outras tantas, como a própria Jerusalém muçulmana, onde se dava a custa de impostos, porque o ego triunfa sempre, mas se dava vida a judeus, a cristãos. Nenhum cristão era impedido de visitar o túmulo de Jesus na Jerusalém muçulmana. Nenhum judeu deixava de ir ao Kotel, ao Muro das Lamentações. As escolas de Kabbalah estavam ali ao lado das escolas sufis. O
Os cristãos tinham seus mosteiros. Só que na cruzada se projeta um inimigo e se faz uma horda destruidora. E depois uma horda destruidora que consegue conquistar Jerusalém. E se estabelece um reino quando Jerusalém cai. Na morte de 300 mil pessoas que habitavam Jerusalém com seus inimigos. Muçulmanos, cristãos, bêbados. Se estabeleceu um reino cristão. Essa história vai se prolongar. Em um determinado momento, os muçulmanos recuperam. Nós vamos ter um santo como Francisco de Assis, que é amor puro, indo acompanhar a quinta cruzada. E ele vai imbuído de uma fé cristã que ele fora criado, no meio que ele fora criado. Francisco de Assis é criado na Itália, no meio de uma estrutura católica romana, e nada conhecia além disso. Para ele, o muçulmano era um inimigo terrível. Era aquele que conspurcara e que reconquistara Jerusalém, e que continuava a conspurcar o Cristo, e eram infiéis. Quando ele chega em Damieta, porque ele vai a Jerusalém depois, mas essa cruzada se dirigia a conquistar uma cidade importante do Egito, onde ficava o sultão, ele conhece o sultão. E ele vê que os dois amavam o mesmo Deus. Porque o sultão era um sufi. E Francisco volta muito modificado e horrorizado, porque naquele momento ele vira. O exército chamado cristão era um bando de orgias, uma coisa degradada, com mortes entre eles. E quando ele vai para o lado muçulmano, porque ele é acolhido pelo sultão, ele vai num arrobo de coragem, ele vai, sem saber falar nada, e vai para o sultão, não morre, e passa lá durante 15 dias, vendo um sábio cercado de cristãos e judeus, que eram aqueles que o orientavam ao sultão, Malik al-Hamil. E vê o exército muçulmano rezar 5 vezes por dia. Um acampamento absolutamente controlado, sem nenhuma guerra interna. Ele volta, se recolhe, não se contacta mais com a sua igreja. Nós vamos ter nos dois últimos anos de vida, que são depois da sua volta, o nascimento do verdadeiro santo Francisco de Assis. O despertar dentro dele, de tal forma o conhecimento, não de um Deus feito de ídolos ou de barro ou pelo ego humano, mas um Deus criador, sim, inteligência cósmica, superior a qualquer conhecimento que nós possamos ainda hoje. Isso deve chegar hoje. Mas ainda hoje, muito longe da nossa reles compreensão, mas ao mesmo tempo muito perto da nossa sensibilidade, da nossa capacidade de reconhecê-lo como eu sou o que sou e não como ele. Que responda aos nossos caprichos. Seja um pastor. Francisco volta, para que isso ficasse claro, acontece um fenômeno de origem espiritual, com uma beleza absurda e única, que é, na chamada quaresma de Miguel Arcanjo, receber ele no alto do monte Alverno, na Verna, as marcas do próprio Cristo a mostrar. Todos nós somos um Cristo, todos nós somos deuses, quando nós abrimos mão do ego, como ele acabara de fazer. Depois de conhecer tudo aquilo que a ele era apontado como algo do demônio, entender que ali também habitava o divino. É lógico que a civilização muçulmana, que teve o seu auge nesse período, depois vai sendo degradada, e quando a Europa ganha força na Renascença, depois com a colonização feita à força pelas potências europeias dos séculos XVIII e XIX, geram, por força da quase escravidão a que foram submetidos os povos árabes, basicamente quase todos eles muçulmanos,
gera o radicalismo que nós vemos hoje surgir. Culpa de quem? Plantado por quem? Por nós mesmos, na figura das potências europeias do século XVIII, século XIX. O radicalismo que nós vemos hoje não é fruto do trabalho que foi feito pelo islamismo que sobrevive no sufismo. É a distorção de algo que está escrito em um livro por um interesse específico. E olha que Muhammad foi instruído e falou todo o tempo replicando o que Moshe dissera. Deus não tem imagens, Deus não pode ser adorado sob forma nenhuma. Mas quando se leva isso ao pé da letra, é fácil destruir uma imagem de barro. Mas não é fácil destruir a imagem completamente distorcida que nós todos, e eu estou me incluindo, porque esse é um trabalho que nós estamos começando agora a ter uma chance nesse momento grave de poder fazer e fazê-lo rapidamente, que nós todos construímos dentro de nós mesmos. O Deus que nós acreditamos, me desculpem, não existe. Deus que existe é um Deus que primeiro tem que ser conhecido como um Deus que é. E um Deus que é não tem predicados. Só para que a gente entre agora nesse ponto que eu acho que é importante. Voltando um pouquinho. O Papa, olha só as coisas como são. O Papa que dá a Francisco a ordem franciscana, o Inocêncio III, é o Papa que inaugura a Inquisição. E aí nós vamos ver dentro do cristianismo a maior distorção possível de acontecer que durou quase 500 anos. Os últimos ecos da Inquisição vão terminar no século XIX. Com a morte de milhares de judeus, de milhares de médiuns, em nome de Deus. A pergunta é, esse Deus existe? Mas infelizmente ainda é o Deus que nós acreditamos de uma certa forma, com alguns atenuantes. Porque todos nós, sem exceção, se olharmos para dentro de nós mesmos, se nos analisarmos, vamos encontrar aí ainda um ídolo. Seja qual for o ídolo, cada um de nós o terá de forma particular. O grande trabalho dessa civilização agora que nós estamos vivendo, dessa passagem civilizatória, é entendermos que nós precisamos definitivamente, eu nem gosto dessa palavra definitivamente, que parece que é fim, mas todo fim é um início, nos libertar desse conceito de morte. Porque isso implacavelmente nos condena à morte. E que morte é essa? A morte consciencial. E as mortes sucessivas que nós sabemos não existir, porque todos nós hoje, de uma forma ou de outra, temos a consciência de que a desencarnação física não mata coisa alguma, que nós sobrevivemos e voltamos. Nós estamos falando de uma morte mais profunda, mais perigosa, a morte em que nós vivemos, que é a morte que se estabeleceu e que gerou maldição no sentido de gerar karma, quando nós passamos a acreditar num Deus, a nossa imagem, e não no universo. O grande problema da civilização foi essa inversão de conceitos. No Gênesis, no primeiro livro da Torá, no Antigo Testamento, lá está dito: e Deus criou o homem no sexto dia, a sua imagem e semelhança. E a sua semelhança ele fez. Nós somos semelhantes. Por sermos semelhantes é que o ego tem esse poder de criar falsos deuses. Porque
porque temos tal poder oculto dentro de nós e que utilizamos de tal forma distorcida, que isto nos encanta no momento da roda sansárica e no outro nos traz dor. E é uma sequência quase que interminável, onde o nosso avanço consciencial é quase nenhum. E é onde as civilizações se sucedem e nós continuamos a acreditar que o universo se restringe, quando temos um pouco mais de abertura ao nosso pequeno planeta. Quando hoje já é tempo de entendermos que a divindade, ou ser, ou a consciência que criou, certamente sim, tudo que constitui o que para nós aparenta ser o universo, que a cada dia vamos tendo mais surpresas quanto ao próprio, a própria constituição do universo que nos é sensível, o que fala aos nossos sentidos, cada vez nos surpreendemos mais, mas quando percebemos que consciência é essa que cria isto tudo, imediatamente é esfacelada a ideia de Deus a quem nós tanto nos apegamos. Voltamos. E isso até nos repetido desde o século XIX. A civilização está sendo empurrada para esta mudança. E aí, como voltamos a dizer novamente as palavras do mestre de Nazaré. Jesus nunca disse vai ser no ano tal ou no século tal. Ele disse, as dores virão, frutos de tudo aquilo que a humanidade trouxe. Mas não são dores absolutas, nem fatais. Elas virão, como virão, virá o escândalo. A de quem vier, por intermédio de quem vier, mas virá. Mas ao mesmo tempo, quando ele foi perguntado pelos sacerdotes, ele que vinha fazendo milagres desde a Galileia, curando pessoas, limpando e ressuscitando, que ele desse um sinal, ele diz a seguinte frase: eu tenho um sinal para dar para vocês, um único sinal, o sinal de Jonas, do profeta Jonas. Quem tiver ouvidos de ouvir, ouça. Quem tiver olhos de ver, veja. E isso frustrou. Eles queriam sinais espetaculares. Ele disse: só tem um sinal. E que sinal é esse? A história do profeta Jonas é muito clara. É o profeta que entra dentro da baleia. E ele entra dentro da baleia porque ele fugira a uma recomendação do Eterno, da divindade, para que fosse a cidade de Nínive, capital da Assíria, naquele momento a potência maior do mundo, um império sangrento, cruel, e que chegasse lá e avisasse aos ninivitas que se eles em 40 dias não se reformassem, que haveria uma destruição em massa da cidade por parte do Eterno. No primeiro momento ele foge, vai para dentro da baleia. Fica 3 dias na baleia e eu quero ressaltar que tudo isso é código. Como a gente falou, as estruturas das grandes sabedorias são todas codificadas. Mas ele vai, e a gente entende facilmente o código, dentro da baleia ele fica no escuro. Quando ele, dentro da baleia, ele faz uma oração profunda, e essa oração de Jonas está na Bíblia, é uma das mais belas, eu recomendo a vocês, se quiserem, mesmo a leitura superficial, encantadora, muito mais do que vai por detrás. Quando Jonas ora, a baleia o expulsa e ele resolve ir para Nínive. Chegando em Nínive, ele faz a pregação. E para a surpresa dele, que viera profetizar a destruição, os ninivitas acordam e começam a fazer o contrário do que faziam. Se unir, amar, entender, juntar. E os 40 dias passam e não acontece destruição nenhuma. Olha como essa história é fantástica, porque ela fala de Hermes em todos os seus pontos. Vai falar agora do Hermes do profeta. Jonas fica muito bravo com Deus. E se esconde num lugar porque diz assim: Deus me fez de palhaço, me mandou
chegaram aqui para profetizar a destruição de uma cidade em 40 dias. 40 dias se passaram e nada aconteceu. Vou embora. E fica lá mesmo, escondido. E começa a plantar umas coisinhas e tal. E cresce uma abobreira linda. E ele, naquele momento sensível, se apaixona por aquela abóbora. Ele vê crescer a plantinha, né? E está chegando a, né, abóbora na parede da casa dele, aquela abóbora linda, que ele falou, vou colher, e vai dormir. No dia seguinte ele acorda, a planta está toda seca. Seca, esturricada. Aí, mais revoltado ainda ele ficou. Começou a xingar tudo, mais um pouco, que Deus, que não só o fizeram de palhaço, mas agora mostrava para ele que ele era um largado, que nada que ele fazia tinha sentido. E de repente o Eterno aparece para ele e diz, Jonas, o que está vendo? O que você vai fazer com aquilo? Estou vendo seus valores, tudo isso. Você não está vendo? O senhor sabe tudo que está precisando ver o quê? Aqui. Primeiro o senhor me manda lá em Nínive para mandar a destruição, ninguém. Eu falo, estou desmoralizado. E agora essa boboreira que eu tinha tanto sofrido. E cuida de tudo, deixa ela morrer. Ele ouve a voz da terra dos Jonas. Muito legal. Eu fico muito satisfeito de você ter gostado tanto dessa boboreira. Mas ter ficado tão triste com a morte dela. Imagina a minha tristeza se eu tivesse que destruir a cidade de Nínive inteira, cheia de milhares dos meus filhos, a quem eu amo. Assim é conosco. 40 dias é um código que relaciona a matéria. 40 dias que Jesus passa no monte, 40 anos que o povo passa no deserto, e por aí vai. São muitos 40 dias. Quando nós falamos da destruição do mundo, Jesus diz que as dores vão acontecer, e depois. No século XX, nós temos agora bases científicas para nos deixar com clareza absoluta que esse universo em que nós habitamos é onde habita esta consciência cósmica, que nós a ela podemos dar muitos nomes com cuidado para que esses nomes não sejam nomes de ídolos. Que esse universo muito maior do que nós imaginamos, que essa consciência cósmica é muito mais surpreendente do que nós possamos pensar. As bases científicas hoje são usadas desde que Einstein veio ao mundo, com o entendimento de que não há diferença entre matéria e energia, que não há dissolução entre tempo e espaço, que o tempo é relativo e o espaço também, e que isto, quando a mecânica quântica vem se somar, e até hoje se busca cada vez mais, se encontra uma congruência entre essas duas teorias, fica claro para nós de que nós somos os construtores do universo. O nosso ego é poderoso e constrói o nosso universo. E, portanto, fica muito claro que aquilo que foi falado a Moshe nos três primeiros pronunciamentos do Sinaí é verdade. Não construirás, cuidado, mas com o poder que você tem, você não construa imagens, ídolos, dizendo que eles são eu, quando eu não sou nada disso. Eu sou e sou. A mecânica quântica e a teoria da relatividade cada vez mais deixam claro que o universo é um universo construído em absoluta congruência de unidade, apesar de ele ser infinito. Que ele se expande. E esse universo físico que nós vivemos é uma nesga, provavelmente, de outros tantos universos. E o conceito do infinito nos invade. E a única forma de nós não ficarmos loucos é nós nos agregarmos a ele de forma inútil, fazendo com que a ciência também não obedeça ao ego, mas que ela obedeça para o entendimento de que se tudo isso que está aqui faz sentido, por que não faria sentido haver um Criador? É claro que Deus, ou um Criador, ou uma consciência cósmica, é.
sendo, passa a existir. Mas para conhecê-lo, eu preciso buscar o meu ser. Porque quando eu ajo no âmbito da existência, eu estou fazendo isso usando o seu nome em vão. O uso do nome não significa, em vão não significa que você não use com poder. Você pode usar, mas em vão, porque você está se dissociando de uma ilusão que só vai ser refeita no momento em que a consciência for desperta. E aí, voltando a Jonas, voltando a Jesus, nós estamos num momento civilizatório muito grave, em que tudo se encaminha como em Nínive, e olha que vocês que me conhecem sabem, eu já fui expulso no ano de 2000 de um lugar em que chamaram para a gente fazer uma palestra para dizer como é que seriam os lugares que a gente tinha que se esconder, que a gente tinha que guardar, porque em 2000 o mundo ia acabar. E eram mais, sei lá, 200 ou 300 pessoas ansiosas para ouvir as instruções. Não, estou falando sério, eu testemunho. E aí eu cheguei e falei assim, olha, quero dizer uma coisa para vocês. Eu lamento decepcioná-los, mas eu diria que ninguém pode dizer nada. Tudo indica que o ano 2000 vai passar e nós vamos estar todos aqui. Olha, foi uma demandada, foi um negócio quase que... O próprio mestre diz, não tem prever, porque o tempo é dinâmico, o tempo obedece às estruturas que a consciência determina. São consciências maiores do que nós, que nos monitoram, de uma certa forma, que hoje nos apresentam, olha tudo que vocês fizeram, o processo se encaminha para tal direção, sem saber quando e como, mas os sinais vão ficando fortes. E a saída, como foi dado aos indivíduos no sinal, é que vocês também acordem como acordaram os indivíduos. Por isso Jesus falou, não tem outro sinal, não tem um, o de Jonas. E é muito mais possível do que parece. Porque como um rastilho, consciências que acordam, acordam outras consciências. Consciências que se integram ao conceito da divindade, não como ela é no sentido de que agora eu conheço e sei o que é Deus. Porque na hora que alguém diz isso, caiu novamente nas teias do seu próprio ego. Conhecimento do divino é uma entrega completa a algo que se somos nós, e se vive em nós, é maior do que nós. Consciência a qual nós não podemos dominar, mas temos que dominar. E, portanto, o aparente paradoxo no livro que se chama em hebraico Nomes, Shmot, em português virou Êxodo, nas línguas ocidentais, porque aquilo que é um me obriga a tratá-lo com muitos nomes. Mas a minha tarefa é entender que tudo isto é uma unidade indissolúvel, e que nós fazemos parte dela. E que a construção da nossa civilização não se fará mais, nos tempos em que nós estamos vivendo, por ações horizontais, sejam quais elas forem, seja por quem for, A, B, C, D, E. Isto apenas nos faz rodar a roda insensata. E outra coisa mais. Eu tenho falado aqui da pirâmide invertida, do iceberg, virado ao contrário, e que esta parte, que esta linha que foi traçada aqui, é o nosso universo físico. E tudo que contém o nosso universo físico, galáxias, planetas, matéria, energia, que há uma energia que hoje faz parte do nosso universo físico, que nos conecta. Hoje o Emmanuel conversava isso comigo,
está presente, que compõe a maior parte da energia presente no nosso universo, apesar de não ser detectável, chamada de energia escura. Existe uma coisa chamada matéria escura, mas a matéria também é energia, não importa. Isso está aqui, mas nós criamos uma barreira falsa, porque a consciência cósmica vem do infinito e abarca todo o infinito, e abarca tudo. E quando nós traçamos esta linha, que é uma linha imaginária, na verdade, na nossa consciência, nós decretamos a nós mesmos que queremos ficar presos aqui. Isto, na linguagem simbólica, é denominado morte. No sentido de que, enquanto a nossa consciência não se liberte, enquanto nós não tomemos as mensagens dos avatares como modelos de vida, e não apenas como fatos admiráveis a serem postos em prateleiras e inatingíveis na vida prática, enquanto nós não fizermos o movimento de entender que somos criaturas linkadas aqui, e que continuamos linkadas aqui, e que a única coisa que temos que fazer é romper esta linha, para que o nosso universo físico se integre por completo, e portanto o nosso ego poderoso, divino, assuma a sua natureza divina, mas não de forma distorcida, seremos habitantes do mundo da morte. Somos mortos. Continuando a falar do mestre de Nazaré, que soltava seus ensinamentos de forma simples e direta, como esse livro, sinal de Jonas, tantos outros. Quando um menino rico chegou perto dele e falou: "Eu quero me entregar, eu quero segui-lo." "Então vamos." Aí ele diz assim: "Não, peraí, eu primeiro preciso enterrar meu pai. Depois eu vou." O mestre diz: "Deixa os mortos enterrarem os seus mortos." Por que não precisava usar essa palavra duas vezes? Porque ele dava dois sentidos. O sentido que nos interessa é de que os mortos somos nós. Nesta passagem é simbólica quando ela faz a referência ao pai. O pai que nós temos que enterrar quando o Cristo, o Messias, a consciência, esse ano que é dentro de nós, nos chama, e esse chamado, graças ao Eterno, ele se repete muitas vezes. É repetitivo esse chamado. Nós somos chamados a todo tempo, mas quando um chamado acontece, geralmente nós temos uma dificuldade, ou algo que, enfim, que está simbolizado ali. Deixa eu enterrar meu pai. Quem é o meu pai? Meu pai é o ego. É a estrutura egóica que traçou isso aqui e que nos mantém clausurados aqui. Ele estava com vontade de fazer o movimento. Enterrar o pai, a gente pode entender como algo que rompeu essa linha. Mas o mestre disse: "Nem isso faz, nem faz isso, não precisa enterrar, deixa lá." Fez o ego, está feito. Aliás, ele usa, ao chamar o pai, o ego de pai, tem linguagens duras. Quando ele vai aos sacerdotes, os sacerdotes daquela época representam os sacerdotes de todos os tempos, aqueles que fantasiam Deus e criam Deus às suas imagens. Ele chega e diz: "Vocês não têm pai Abraão, Isaac e Jacó? O pai de vocês é Satan, seu adversário." Ele não estava apontando para uma religião, para alguém religioso. Ele estava dizendo o seguinte: o pai de vocês é o adversário, é o ego. Vocês têm esse pai. E eu estou falando de um outro pai. E ele chama o Eterno de pai. Deus, portanto,
para nós todos ainda é desconhecido. Mas não há dúvida de que desconhecê-lo é um ato voluntário da consciência egoica. Quando nós vemos a forma como hoje a ciência vai nos apresentando o universo, da forma inusitada, da forma espetacular em que as coisas nos são apresentadas, que nós vemos a matemática aparecer como modelo criador, que jamais hoje... Havia uma briga, a gente tem um matemático aqui, entre os matemáticos, e saber se a matemática era algo que os homens criavam com a sua mente, ou será algo ao que os homens tinham acesso com o seu conhecimento. Platão, por exemplo, que era matemático, defendia que a matemática era uma ciência cósmica, que moldava o universo. A vaidade humana, que foi surgindo a partir dos matemáticos da Renascença, passou a dizer, não, é o homem que cria a matemática. Hoje, eu acho que poucos matemáticos sérios atribuem a matemática a uma criação do ego humano. Porque é um encadear de coisas que se mostra tão ligado à criação como um todo. E a matemática, quanto mais ela evolui, mais ela entra no campo da liberdade, em que os conceitos não se prendem as estruturas que nós acreditamos existir. A matemática moderna hoje, os conceitos matemáticos, são conceitos libertadores, que nos encaminham para uma divindade que não é uma divindade restrita aos meus interesses históricos, egóicos, particulares ou coletivos, seja de qual tempo for. É uma divindade infinita, que ao mesmo tempo se manifesta em nós, mas que não pode ser agarrada com as nossas mãos, nem com os nossos braços, nem cristalizada em imagens quais sejam elas, que nos interessam hoje, de uma forma ou de outra. Isso vale para todos, inclusive para aqueles que negam, porque é um ateu completo que nega completamente a divindade, e é aquele que faz a divindade a sua imagem e semelhança. Nós todos estamos mais aqui. Eu incluo a nossa caminhada, inclusive a caminhada espiritual que nós fazemos, por exemplo, quando nos reunimos para estudar, quando nos reunimos para buscar o divino, é uma caminhada de libertação dessa estrutura que nós criamos lá atrás. Nós todos somos herdeiros da Inquisição, nós todos somos herdeiros e atuantes de formas que, se nós soubéssemos, talvez nos chocassem brutalmente, que nos fizeram construir uma imagem de divindade que continua viva dentro de nós. Não somos ateus, mas ainda temos um Deus desconhecido a ser achado, a ser encontrado, a ser realizado. Talvez o grande caminho para isso seja a humildade absoluta de entendermos dele nada sabemos, e que tudo aquilo que possa ser conceituado, e realmente a gente pode conceituar a luz de uma forma, imagina o seguinte, olha o tamanho do universo, o universo conhecido, só essa neslinha que está aqui, nós estamos falando, né, do universo físico, desse universo físico, o tamanho disso aqui hoje para nós, cada vez cresce mais, nós estamos falando hoje de bilhões, bilhões, centenas de bilhões de galáxias que, por sua vez, têm centenas de bilhões de estrelas, que, por sua vez, têm centenas de milhões de planetas, certamente tem neles. Então, imagine a consciência que criou isso. E nós já sabemos que isso, a ciência hoje já fala, é preciso, inclusive, que isso exista para suportar as teorias, que hoje são aceitas como teorias válidas. Que existem universos paralelos, ou universos que, como se fossem bolhas. Existe uma. Vocês lembram da história da bolha de sabão, né? Que, como se fossem bolhas que surgissem, cada uma delas um universo. Ora,
mas isso que está aqui, a gente olha, que ser poderia, que consciência poderia criar isso? Certamente não é aquela consciência que nós chamamos de Deus. Não é. Portanto, temos que ter cuidado ao dissermos que estamos falando em nome de Deus. Porque isso é falar no nome dele, então. Temos que ser humildes. Para abrir isso e nos deixarmos tocar pela grandeza. Sem medo. Ao invés de tentarmos construir algo que fique possível de ser agarrado com as nossas mãos agora. Por mais longas que elas possam ser, não serão infinitas. E o conceito divino, o conceito de uma consciência criadora, tem que admitir o conceito de infinito. E ao admitirmos o conceito de infinito, abrimos mão humildemente da nossa capacidade de definir. A própria palavra diz, quantas vezes isso é repetido aqui, como eu dou fim ao que não tem fim, isto é definir. Portanto, quando eu entro em contato com a divindade, a primeira coisa que eu tenho que fazer é abrir mão de definir qualquer coisa e de me integrar a ela. Eu só conhecerei a Deus quando eu e ele vamos de verdade. Eu sou, mas nós sabemos. Vamos da Paulinha, imaginário. Quando eu quando sou eu. E ele fomos um. Não há outra saída. A definição é a antítese do caminho. A definição é a inversão de algo que tem que ser visto de cá, da consciência cósmica para cá, porque tudo que acontece aqui tem uma ligação inexorável com o que está aqui, ainda que nós façamos o nosso mundo, a nossa imagem e semelhança, tenhamos e temos poder para isso, aqui a prova está, construímos civilizações, aprendemos, morremos, matamos, nossa consciência está no nível da morte. Temos que fazer é lançar a nossa flecha para o alto. Aliás, são os símbolos da criação, são maravilhosos. E o próprio Zodíaco, né, que eu estou aqui com 5 minutos antes de fazer a meditação, quis fazer uma digressão com vocês, porque como é que a gente fala de algo que não pode ter filho? Falar de Deus não tem muito o que falar. Tem o que a gente entender, ou eu vou conhecê-lo ou não vou. Eu vou abrir mão de tudo aquilo que eu sei, ou penso que sei, ou defino sobre ele, eu uso em nome dele, ou continuo, como diz Buda, rodando a roda sensata. Como diz Krishna, a Arjuna, literalmente, morto, preso aos reinos da ilusão. E olha que a ilusão tem coisa boa. Para Krishna, ela é representada por 3 gunas. Sendo que tamas e rádias, que são tidas como menos boas, tamas muito ruim, rádia é uma coisa mais egoica, e satya é um paraíso, aparentemente. Mas o próprio Krishna diz, ó, Arjuna, só que você se engana. Chegou aqui, se você é sátiro, ótimo, maravilha. Muito bom. Mas não, é tudo. Você tem que se livrar até delas. Esse conceito é muito doloroso e muito desafiador. Mas ele foi repetido por Jesus Cristo. E repetido por todos os grandes avatares que passaram nos desafiando e continuam nos desafiando, e a sociedade inteira planetária entrou agora numa reta final. Lembrando o sinal de Jonas e lembrando a física quântica que diz que qualquer evento não é realidade absoluta até quando ele aconteça, e ele acontece por determinações conscienciais. Até o final, ainda que eu tenha 99,99999 e vou ficar falando 9 até o
de acontecer, não será sempre enquanto ele não acontecer, e portanto eu tenho uma chance de mudar. E quem determina isso é a consciência. E nós, como sociedade planetária, estamos na reta final. Fazer aquela história do ano 2000, né? Que dizendo, estou aqui presente a catástrofes, todo o tempo, mas o fato é, estamos na reta final. Se é amanhã, se é daqui a 100 anos, 200, 300, não nos importa. Porque para nós o mais importante é que hoje nós começamos a fazer a nossa transformação. Porque hoje, feita essa mudança, refletirá na nossa vida pessoal e vai refletir na vida aparentemente exterior. Porque nós todos estamos mergulhados numa realidade absolutamente interconectada no mundo. Nossas consciências são individualizadas, sim, mas nós somos seres que se constituem numa estrutura complexa. E quando se entender uma, ainda que ela seja múltipla, ela se harmoniza. Vou falar a última coisa aqui, com o risco de vocês rirem, mas é uma coisa que eu, há muitos anos, me dou uma vez em mês. Vocês já viram aqueles passarinhos que fazem aquelas revoadas bonitas, né? Que parecem os desenhos, todos ao mesmo tempo. Ali tem milhares deles. Fazem água, boca, fecha, desenhos, todos em uma forminha de fogo maravilhosa. Já viram os peixes no mar? Os carvinhos quando cedo? Vocês já viram algum engarrafamento de passarinho ou de peixe? Parteira, tem que o seu passarinho, ou os peixes se viram tal e tal. Nunca viram. Essas parecem idiotas. Vocês já viram um engarrafamento de etanol? Sim, sim. Para que ele acontece? Simplesmente por causa do ego. Por quê? Começando pela falta absoluta de entendimento e unidade. Né? Um trem anda. Os carros não andam porque eu vou esperar primeiro sair da frente, quero ter certeza que eu vou sair. Só que ele vai sair, eu posso estar dormindo, né? Posso estar olhando meu WhatsApp, e aí eu vou deixar um espaço e vou sair depois. E de trás de mim é a mesma coisa. Existem estudos, tanto que hoje se diz, né, que vão acabar os engarrafamentos muito rapidamente quando os carros começarem a ser carros dirigidos não mais por pessoas. Tem até um anúncio assim da Cisco, que diz, né, você vai ver que no museu, o último engarrafamento, os carros vão servir, vão estar unificados por um sistema. Como nós somos ego puro, o que acontece? Eu saio, não dá, tem aí que tem um cara atrás de mim, que o sinal vai fechar, eu vou sair do meu jeito, vou passar. Tudo na vida física é onda. Tudo é ondulatório. Inclusive, no engarrafamento de trânsito. Quando um carro sai, ou, aliás, os estudos são feitos em Harvard, foi a primeira universidade que fez estudos sérios sobre isso. Você tem uma fila de carros andando. Quando um carro diminui muito a velocidade, aquele cérebro, né? A 40 km/h e a 20 numa pista de velocidade. Vai encostando atrás uma turma, vai essa turma saindo para aquele lado. Em algum momento essa onda vai se estendendo, como toda onda que você jogar uma pedra. Ela vai, porque ela para. Então essa onda vai, num determinado momento, para. Os carros param. Porque essa onda se transferiu. Até que lá atrás, talvez, sei lá, 500 carros para trás, parou. E ele não sabe do que parou. Isso chama um estudo de engarrafamentos fantasmas. Porque nós não somos os passarinhos nem os peixes. E se nós fôssemos harmônicos, nós estaríamos andando belamente, não haveria nenhum engarrafamento de trânsito. Ou muito poucos, porque eles têm que parar com o cruzamento e tal. Não estou dizendo isso para o seguinte. É uma extensão para mostrar que a nossa vida egoica é um reflexo disso. Cada um olha para o seu próprio umbigo
e não sabe o que está acontecendo quando ele faz um ato, como isto reflete imediatamente no todo e sempre refletirá. Eu uso esse exemplo para mostrar que o nosso pensamento, o nosso sentimento, a nossa emoção está bombardeando o tempo inteiro um sistema que está se alimentando, reproduzindo e dando um resultado que é fruto da atitude que o nosso ego tomou. Seja intelectualmente, seja emocionalmente, seja o que for. Isso se reproduz no universo inteiro. Quando os seres, um ser com peixe ou passarinho, ainda tem uma consciência tão que eles facilmente se harmonizam, né? Se deixam conduzir. Você não vai ver o lugar para dentro do peixe e o passarinho. Mas, gente, você vai ver. Na fila, não precisa ser de carro. Né? Junta aquela fila. Assim somos nós. Nós estamos numa fase, agora eu vou repetir o programa finalmente, em que nós somos desafiados a escolher um destino que está plantado e tem, sei lá que possibilidade de acontecer, 90, 70, 50, não sei, e quando vai ser, e o outro, que como fizeram os habitantes de Nínive, nós possamos mudar, porque nós somos deuses. E agora a última frase, Deus, o ser criador, não está separado. Esta consciência não está separada da sua menor centelha de emanação. Portanto, falarmos em nome de um Deus externo, seja de que modo for, por si só, já é um sentido, um significado de profunda, profunda inconsciência espiritual. Quando fizemos isso, quando fazemos isso, a gente faz toda hora. Deus, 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 Deus. Nós estamos agindo como seres mortos, esquecendo de onde a vida se encontra. Estamos usando, mal usando, melhor dizendo, os alertas que nos foram dados, codificados, os pronunciamentos dados a Moshe, quando se diz só um Criador, o Eterno, não farás ídolos nem imagens minhas, nem à frente deles te prostrarás. A gente faz um, não é um, isso aqui funciona na nossa vida há milênios, talvez até em outros planetas. Não seja esse o primeiro, a primeira morada universal em que nós sejamos dedicados intensamente a agir dessa forma agora. Talvez isso já seja até mais antigo. Eu particularmente acredito que sim. Então vamos fazer uma meditação. Provavelmente se faz, não faz com a intenção. Então é pode ser uma chama viva, uma consciência desperta. Se não totalmente, se nós apontarmos os instrumentos dos quais nós somos dotados, que vão além dos cinco sentidos, para o objetivo único, que é o encontro com a consciência que é nosso Criador, nós todos nos surpreenderemos.
natureza que ora, que o tempo da nossa alma. Essa grandeza está oculta, soterrada, pelos ídolos de pedra que nós optamos ao escolher o caminho do ego, da falsa separação do Criador, do Sagrado. Há eras, há muitas eras, esta opção ocultou esta grandeza e a hora agora. A hora que nos permite pequenos movimentos internos, remover tais entulhos, tais pedras, podemos dizer, como Jó, depois de experimentar a roda samsárica e perder tudo aquilo que ele achava que tinha, passar por caminhos tortuosos, e esse é um dos livros mais simbólicos da Bíblia, resolve fazer um pequeno movimento e se aproximar do Eterno, ouvindo, ouvindo seu chamado, e abrir os olhos para contemplar. Faz isso. A palavra que representa o Eterno, que neste livro é de tal modo codificada que ela se confunde com a palavra do próprio Yah, de modo que, a uma primeira vista, não podemos distinguir quem fala, se é o Sagrado, se é o próprio Yah. Quando ele abre os olhos, ele diz: eu andava surdo e cego, depois eu apenas ouvi a tua voz, mas agora eu te vejo. Ao dizer isso, o Eterno me pede apenas uma coisa: que orasse pelos amigos que à sua volta lhe aconselhavam tantas coisas, sentido nenhum havia, e lhe declaravam culpado, sem direito à misericórdia nenhuma. O Eterno pede a Ió apenas uma coisa: ore pelos seus amigos. Determine a eles que façam tais e tais sacrifícios. E Jó fez, enquanto ele orava, não depois, o Eterno retornou a ele tudo aquilo que ele antes pensara possuir, mas que agora, num estado novo, completamente novo de consciência, de olhos e ouvidos abertos, contemplara, receber em dobro. E Jó foi o homem mais feliz sobre a face da terra. Nós todos somos Jó. Temos a chance de não necessitar passar pelos 42 passos que são os capítulos que compõem esse livro, número altamente simbólico. 42 são as forças originais que criam os universos. Podemos orar por aqueles que nos perseguem. Podemos amar aos nossos inimigos. Podemos estender a mão àqueles que sofrem.
podemos fazer pulsar o nosso coração uma frequência nova de amor incondicional que desperta uma força impossível que só a conhece aquele que nela tem a coragem de penetrar. A nova é esta, porque esta força está dentro de nós mesmos. E ela sim é a divindade. Os mestres nos ensinam tanto que meditar e orar não são atos devocionais. Uma semelhança com tal coisa. São atos que nos ligam pelos caminhos com os quais nós fomos construídos por essa consciência infinita que chamamos de Deus e que iremos aprender a conhecer sem dele nos valer na forma de imagens grotescas destrutivas, mas que queremos aprender a conhecer para participar da harmonia infinita que nos cura, que nos liberta, que traduz numa linguagem sublime novos tempos. Onde o cordeiro e o leão habitarão juntos e por fim serão um só. Nesse momento, nesse recinto, a luz infinita que vem por misericórdia infinita, porque somos, enfim, todos nós, egos necessitados, sedentos com água viva, que nesse momento, nesse recinto, se faça a plenitude dessa luz, e se façam todos aqueles que estão ligados a nós nesse momento, não presentes fisicamente, mas presentes aqui sim, que essa luz se espalhe e vá todos aqueles a quem amamos, a nossos familiares, aos mais amados, àqueles que acreditamos não amar, e mesmo odiar. Só a força que move, em verdade, toda a vida. É um amor entendido de forma universal e não imagem, a semelhança da divindade distorcida, porque dela faz parte o ódio, a distorção do mesmo sentimento. Mas quando a nossa consciência, nossos olhos, os nossos ouvidos, o nosso coração, a nossa mão se abre, apenas o amor que brilha como luz de infinitos sóis, curando e regenerando, fazendo triunfar não um sonho, mas uma realidade que há de um dia ser aquela. Todos, sem exceção, compartilharão o que têm construído em si mesmos, o reino dos céus. Essa luz manifesta aqui curadora e restauradora. Dizia o inesquecível.
vista Rocha Lima, que aqui está presente. Segundo as muitas luzes que estão despertando a consciência de todos nós que habitamos o planeta. Que seja sem mais demora. Luz viva. Então ela paz. Então a paz é gratidão.